morning. Go, go! E pessoal, estamos de volta mais uma vez com Minecraft Hardcore Mod. Mod Hardcore. Estamos de volta aqui com mais um segundo episódio da nossa série Hardcore. Que na verdade não é Hardcore, mas na verdade é apenas essa série Hardcore, na verdade é apenas só um mod. Então é apenas um mod Hardcore. Mod é um mod que eu baixei e coloquei no Minecraft para ter um comportamento Hardcore. E é por isso que eu escolhi um mundo para esse modo ter esse comportamento. Bem, então vamos começar logo uma vez o vídeo de hoje. Começar o vídeo de hoje, hoje mesmo, sim. Vamos começar o episódio de hoje mesmo. Let's go, let's go. Tá dia? Ou tá de noite, como sempre? Não, tá de dia, sim. Não, pera, se critica a torre. Então, vamos colocar aqui, ó. Ai. Acho que vou colocar uma porta depois aqui. Ou agora, talvez. Não, mas depois. Vamos ver como eu tô fazendo aqui. Sim, estão prontos, um pouco prontos. Olha só, minha plantação de cana-de-açúcar. Acho que já tá na hora de a gente fazer alguma pequena plantação por aqui, não? Completamente, eu acho que a gente está urgentemente fazer uma plantação. Alguma plantação mais boa e bem legal. Ok, então vamos fazer já essa tal plantação. E essa plantação dessa vez vai ser de melancia. Para eu ter bastante melancia e montar outras coisas. Acho que ainda não está descendo ainda, então. Onde a gente tava mesmo? Eu acho que a gente tava indo querendo buscar madeira pra gente transformar as madeiras comuns em carvão vegetal, né? É, mais ou menos isso que eu acho que é, não lembro. E o papagaio ainda continua aqui nas minhas costas. Pronto, só isso. Agora só pensei em precisar fazer uma enxadinha, né? Uma enxadinha de pedra. Deixa eu ver aqui. Bem, o que eu vou fazer com uma dessas... Bem, cadê meu papagaio? Ué, o papagaio saiu das minhas costas? Ué, ele volta, não ele sai. Tá uma coisa muito estranha assim, desse papagaio. Ok, agora vamos pegar aqui um desses... Já sei, vamos ver o que aconteceu. Fazer uma enxada com esses aqui, ó. Vamos ver. Uhum. Com essa pedra de ardósia podemos fazer as mesmas coisas de pedra, né? Com paz e outras coisas tipo por aí. Bem interessante. Não quero chuva de pedra, quero nem uma enxada. Aí, ó. Uma enxada de pedra que vai servir muito. Ok, então vamos fazer aqui nossas primeiras sementes. Que dessa vez vão ser sementes e melancia. Outro problema é que eu vou precisar fazer umas cercas também. Pra caso algum mob não pisar em cima. Tipo, sabe o que os mobs fazem quando o pai pisa em cima do meus canteiros, né? Sim. Vamos fazer rápido essa expansão que já tá ficando noite, hein? Opa! Ah, não acredito que meu papagaio detectou um creeper. Tá, vamos ver, fazer aqui um pouquinho assim de longe, né? Vai ser tipo, tem que deixar longe. Deixa eu ver aqui um longe. Um outro aqui longe. Um outro aqui longe. E pro último outro aqui longe. Ah, tá, mas tá perto. Ah, deixa aí. Depois eu resolvo. Ok, agora vamos pegar aqui as madeiras aqui, ó. Algumas madeiras rápido. Ui, vamos fazer aqui mesmo. Pronto, uma porta vai servir. Pronto, uma porta vai servir. Vai servir. Vai servir bastante. E agora vamos esquentar esses. Eu acho que tá na hora de fazer uma fornalha melhor, né? Que eu acho. Então vamos precisar pegar um pouco de pedra de ardósia, né? Vamos esquentando aqui, né? Ok, mas o outro segundo problema é que... Vou precisar fazer mais tochas. Vou precisar só pensar de 2 packs, meu.
Pronto, um pack e 40 de tocha já é o suficiente. Pronto, ok, agora vamos ver aqui. Opa, já esquentou. Então, um copo de volta. E agora vamos precisar fazer agora uma fornalha. Aí fizemos. Opa, acho que tô escutando barulho de creeper. Bem, nessa natação acho que conheço muito bem. É de creeper mesmo. Eita! Oh, meu Deus, é um esqueleto! A garrafa se esconde aqui dentro. Ai, droga, o bichinho aí detectou dois creepers. Ok, vamos esquentar aqui dentro esses cobres que vão servir pra fazer um monte de coisa. Ok, vamos fazer aqui, ó. Aí, uma fornalha potente já é o suficiente. Ok, agora vamos deixar aqui a fornalha aqui com esquentando aqui os cobres. Perfeito. Agora só pra deixar tudo esquentando enquanto fazer uma coisinha. Ok, vamos ver se eu quiser fazer uma picareta, né? E com isso aqui vai servir pra fazer o que será? Deve fazer isso aqui, mas. Mas com isso dá de fazer graveto também? Incrível! Eu não sabia que a cana de açúcar fazia. Não, quer dizer, cana de açúcar. Eu não sabia que o bambu fazia isso também, né? Então vamos precisar fazer aqui uma picareta de ferro, por causa que nossa missão de hoje é buscar diamante. Isso mesmo, buscar diamante. Vamos guardar aqui nossa enxada. E um pedaço de picareta que eu não sei de onde eu guardei. Depois não sei porque eu guardei. Ah, e também por último. Por último, vou precisar apenas de três baldes. Precisar de balde, não, é três barrinhas de ferro, só pra fazer um balde. Bem, mas o único problema é que eu vou precisar de água. Pega aqui rápido a água e volte já pra casa. Rápido, volta pra casa. Ih, pronto. Voltei pra casa. Nossa, ainda bem, hein? Bem, aqui estão tudo aqui esquentando e agora só apenas ir lá embaixo. Opa! Mano! Você tá quebrando minha casa! Com uma pá! Vamos ver de novo. Nossa, ele tava quebrando minha porta! Ele dropou uma pá de ferro! Incrível, agora vamos usar. Com essa pá de ferro aqui, ela vai servir bastante pra eu remover alguns cascalhos. Que legal, velho! Esse bicho tinha uma pá na mão, mas o único problema é que eu achei que essa pá não, ele não droparia essa pá. Peraí, o meu papagaio ainda tá aqui no meu braço. Não, não posso deixar esse papagaio comigo. Eu preciso tirar ele imediatamente aqui nas minhas costas. Vamos lá. Sai das costas! Ah, não vai surtar? Então vamos. Só um segundo. What the fuck? Como é que esse carvão tá acabando? Acho que o meu pequeno papagaio zumbi aqui, acho que tá detectando alguns zumbis por aí, em algumas cavernas por aí. Tá bom, agora vamos remover aqui o ouro. Que vai servir bastante pra gente fazer alguma coisa. Aqui, ó. Ouro bruto. Minério de ouro bruto. Minério de ouro. Que na verdade é a versão bruto do minério de ouro. Agora vamos recavar esses redstones, né? Agora sim, vamos dar uma escavada por aqui nesse lugar. Vamos escavar todos os lados. Qual lado será que a gente vai precisar escavar primeiro? Vamos escavar também por cima. Vamos escavar na frente, então. Aqui, vamos ver, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ah, nossa, já achei! Putz, grilo, nossa, já achei! Já achei. Nossa, tão fácil assim. Nossa, mas tão fácil assim. E são quantos diamantes? São seis. Incrível. Seis diamantes. Perfeitos para fazer uma picareta de diamante e uma chave de diamante. Legal. Mas eu não quero gastar muito esses meus diamantinzinhos, né? Então é melhor a gente meio que dar uma guardada neles, então. Vamos guardar isso aqui, essa pedra de drops e aqui. Isso aqui, isso também. Agora só precisa guardar aqui o ouro. E por último, esquentar o ouro aqui. E o redstone tá aí também guardado. Ok, agora vamos voltar lá pra baixo. E vamos continuar dando uma mirada. Nossa, mas foi tão fácil assim. Foi tão fácil encontrar diamante assim. Que tinha um minério de ouro bruto escondido por aqui que eu tinha esquecido de guardar. Que na verdade não tinha esquecido de guardar, não. Eu tinha me esquecido de olhar se tinha mais ouro bruto que tinha deixado cair. Oh, amanhã linda dia, lindo dia.
Isso aqui vai demorar pra crescer, né? Então vamos precisar encontrar alguns esqueletos. Bem, eu acho que vamos procurar primeiramente uma caverna. Toma, meu papagaizinho, vem comigo. Já entrou? Não, não entrou. Tá bom, papagaizinho. Ó, eu vou te deixar você agachado e eu te empurro pra casa, tá bom? Ok, vamos empurrando ele pra casinha. Agora sim ele saiu das minhas costas. Acho que demora alguns minutos pra ele meio que sair das minhas costas, se eu não me engano. Certamente. Ok. Jorginho Green. Seu nome vai ser assim. Jorginho Green, fica aqui, não sai e não me persiga, tá bom? Estarei bem. Essas coisas de bambu aqui parecem boas pra fazer um monte de coisa. E aqui também a plantação assim. Oh, ovelha! É verdade, eu precisava de lã. Peraí, não vou precisar matar aquela ovelha. Acho que eu vou precisar fazer apenas uma coisa. Uma coisa bem mais fácil. Se eu ainda tenho ferro por aqui, eu acho que vou fazer uma tesoura. Eu sei que você chama tosquedeira, mas eu chamo mais alguns players chamam mais essa coisa aqui de tosquedeira. Parece que é um item mais, um nome mais bom. Vamos cortar a lã dela. E vamos lá. Três lã? Duas lã. Droga, agora ela ficou sem lã, assim. Lã dela, assim, eu não vou conseguir. Ó, vamos pescar alguns peixinhos por aqui. Toma! Desculpa, peixinho. É verdade, os peixes dropam osso. Vai ser uma coisa boa pra gente precisar mais. Aqui as jogaticas. Olha só, um afogado com armadura de ouro. Incrível. Vamos ver se ele vai dropar. Vamos ver se ele vai dropar. Ai, minha cabeça. Calma, calma, peraí. Eu tô no modo hardcore. Calma, calma, calma. Tem que esperar. Aí, toma. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Ué, olha só que esquisito. A cabeça dele parece que ficou. Tem umas partículazinhas ali, parece ser amarela. Será que é por causa da armadura de ouro que ele tá usando? Ou algo do tipo? Não sei. Eu tô vendo uma pintinha amarela. Ali na cabeça dele, olha só, tem uma pintinha amarela, tem algumas pintas amarelas na nuca dele e na outra parte e na frente da cabeça. Pior que ele não dropou a armadura inteira mesmo! Perfeito, por enquanto essa armadura de ouro aqui vai me ajudar pra me proteger-me. É só resistência contra o fogo? Tá bom, acho que com essa armadura de ouro vai me ajudar pra me defender-me muito contra ataques de alguns monstros e vai servir bastante. Ok, vamos caçar aqui alguns peixinhos aqui. Tá. Desculpa, meu amigo do peixe, mas necessita de alimento e dos seus ossos. Ok, vamos caçando peixe, vamos continuar caçando peixe. Que sorte grande que eu tenho, hein? Vamos continuar caçando peixe. Ui, dois afogados e um contridente. Sobe, sobe, sobe pra superfície. Sobe pra superfície. Ui, eu tenho que sempre desviar dos ataques desses afogados. Uf. Peraí, será que explorando bastante essa selva, será que eu posso tentar encontrar o tal templo? Tipo, um templo da selva? Que aqui nesse lugar deve encontrar um templo da selva, assim. Opa, parece que os afogados estão sendo atacados por alguém. Ah, não, eles estão se matando assim, entre eles mesmo. Oh, começou a chover. Isso não é uma boa coisa. Opa, olha só. Opa, então, vamos atacar então. Cuidado, não posso deixar ele me matar, não. Ai, matei! Nossa, que sorte grande! Eu ganhei o tridente dele! Incrível! Pronto, agora sim, três lá. Aí. Como assim essa ovelha filha da mãe tinha uma luzinha nela? Cara, que sorte grande! Do nada eu consigo uma armadura inteira de ouro e agora do nada eu consigo um tridente. É, completamente parece que eu tenho bastante sorte aqui nesse abaixar esse mod hardcore por aqui. Opa! Ah não, eu acho que fosse uma daquelas estruturas lá dos pillagers. Aquelas estruturas dos pillagers arqueiros. Ok, vamos sair dessa chuva antes que respawna. Bem, na verdade, na chuva de trovões é uma coisa boa. Mas mesmo assim, pode ser uma coisa perigosa às vezes, por causa que tem chance de respawnar alguns mobs perigosos. Ok, vamos deixar uma dessas canas de açúcar por aqui plantada. E falando em cana de açúcar, acho que também vou precisar pegar minhas canas, meu resto de cana de açúcar que estão lá dentro e começar a plantá-las. Ok, vamos fazer isso aqui crescer, né? Aí, adultozinho. Agora vamos fazer esse aqui ficar adulto também. E por último, esse aqui também deixa ele ficar adulto. E por último, esse aqui, ó. Agora só, que legal, velho. Olha que incrível. Agora só precisa deixar aí, esperando nascer alguma coisa. Opa. Holy shit! Um zumbi com cabeça de ouro! Putz, grilo, cara. Por fim. Shit. Ok, vamos ver fazer aqui algumas coisinhas aqui. Guardar todos esses itens aqui, ó. Até mesmo guardando esse aqui. Guardar esse tridente. Usar esse capacete meio quebrado.
Ou jogar fora esse capacete meio quebrado, por causa que eu não preciso querer capacete meio quebrado, não. Ok, vamos lançar essas carnes aqui. Agora vamos guardar essa minha tesoura. E vamos guardar... Bem, vamos jogar fora esse capacete de coisa, né? Vamos jogar aqui fora. Só espero que um creeper não apareça aqui de trem em mim e me dê um susto da... Que treme os nervos. E pior tudo que eu coloquei no modo fácil esse modo hardcore. Também, eu coloquei no modo fácil por causa que... Bem, nesse mod do hardcore aqui, o hardcore mod, nesse mod de hardcore eu coloquei na... What the hell? Ah, esquece, tá na versão difícil mesmo. Olha só, um pandinha. Coitadinho. Vou precisar levar ele junto comigo. Não posso deixar esse pandinha sozinho por aqui, né? É óbvio que não, não posso deixar ele aqui sozinho, coitadinho. Tá bom, vamos precisar atrair ele. Peraí, caiu alguma coisa por aqui na água. Ah, não, acho que não deve ser nada. E um daqueles pandinha brabo! E um daqueles panda brabo, olha só a cara. Tá dizendo... Ai, que ironia. Tá bom, acho que esse aqui vai ser o nosso novo amiguinho. Esse vai se chamar de... Kung Fu Panda. Tá bom, esse aqui vai ser o nosso novo amiguinho. Vamos lá, vem. Jorginho Green. Eu te apresento um novo amiguinho. E o nome dele é... Peraí, deixa eu quebrar aqui a porta de madeira, por causa que vai atrapalhar muito. Isso, vem. Toma aqui, amiguinho. Aí, conseguimos um novo amiguinho. E o nome dele vai se chamar de... Pou! Não é perfeito, não. Ah, não. Não me diga que eu tô escutando barulho de zumbi de novo. Barulho de zumbis. Ai, o pior é tudo que eu não consegui nenhuma fucking lã. E eu acho que nem vai dar pra eu sair de noite por causa que... Tá chovendo. Tá anoitecendo. E outra coisa também é que eu não quero que esse panda desapareça por causa que esse panda vai ser um dos meus... Melhores... Um dos meus melhores amiguinhos. Ele vai ser meu amiguinho agora. Ok, já tenho comida, já tenho carne, já tenho frutas e um montão de outras loucuras. Agora é só apenas a gente começar a escavar novamente esse lugar aqui, né? Pra ver se a gente encontramos alguma coisa. Tá bom, vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto. Aí, ó.
60, 61, 62, 60, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 66, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 66, peraí, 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 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. Pronto, acabou. 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77. Peraí, passei de 6, passei de 6, eu acho. 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76. Aqui, 76, 77, 78, 79, 80. 67, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106. Aí, agora só preciso dar uma minerada nesse depois. Aí, ó, olha o tamanho disso aqui. E agora é só apenas só minerar nos lados até a gente conseguir encontrar alguns diamantes ou até mesmo alguns outros itens bem legais. Por aqui tem lava, então isso quer dizer que vai ser uma boa coisa pra gente precisar de obsidiana. Isso aqui que tá embaixo eu vou precisar. E substituo por isso aqui. Não! Puta, não! Só que eu não tô embaixo da lava. Não! Por que tem tanta lava aí? Que eu tinha um terreno. Tá, agora vamos começar. Agora vamos começar agora escavando em cima. Por que escavar em cima? Por causa que pra deixar 3 metros, né? Por causa que vai ver se alguma coisa tá em cima, se alguma coisa tá embaixo, ou se algumas coisas estão ao lado. É, com alguma picareta top, ou melhor, uma picareta de eficiência, eu acho que 5 serviria bastante pra... pra tirar algumas formas de... abisibilóia. Acho que estou perto de alguma caverna por aí, em algum lugar. Ok, está perfeito, está perfeito. Perfeito. É, tô conseguindo bastante ferro de novo. Perfeito pra você quiser fazer uma outra armadura, que dessa vez seja de ferro. Olha só, mais redstone. Depois eu acho que depois vou tentar escavar mais pra cima, pra ver se eu tento encontrar alguma caverna bem legal e bem boa pra gente dar uma explorada. E dar uma olhadinha e dar uma encontrada por aí em algum lugar. Completamente na versão 1.19, eu acho que dizem que vai ter alguma nova espécie de animação no nosso personagem. Ou até mesmo uma nova animação pra todos os mobs do jogo. É, completamente eu acho que é novas animações que os diretores, eu acho, da Mojang vão colocar no Minecraft pra todos os mobs do jogo. Completamente eu acho que vai ser um pouco interessante, vai ser eu acho que bastante interessante pra o jogo. Mas o único problema é que, pra mim, eu acho que eu costumo mais é com as novas, com as
as mesmas animações do Minecraft, mas eu acho que com as novas animações do Minecraft eu acho que são bem mais interessantes. É, também, também o Minecraft precisa de algumas novas animações pros zumbis, pros esqueletos, pros creepers, ou até mesmo uma nova animação pras explosões e alguma outra coisa do tipo. Tá bom, cadê meu pandinha? Olha só meu pandinha, que depois vai crescer e fica muito grande. Ok, conseguimos mais disso aqui, né? Conseguimos um pouquinho de carvão. Mas vai servir pra alguma coisa depois, né? E agora vamos esquentar aqui, nada mais ou menos que o ferro. E vamos guardar aqui as minhas pedras, isso aqui também. Essa terra, já tô escutando alguns passos, e esses passos aí não são normais não. Eu conheço muito bem esses passos silenciosos do Creeper. É um Creeper, deve ser um Creeper. Ui, que susto, filha da puta! Não me dê um susto desse, seu ursinho da desgraça. Não me dá um susto desses, pô. E nem confunda aí, não confunda. Não confunda aí. Não funda. Eu sei que você tá querendo batalhar contra um Creeper, mas Creeper tem uma explosão tão forte que faz você voar do outro lado. Então deixa que o papai comigo aqui. Ui, corre. É. Deixa trancado isso aqui pro pô não sair, né? E muito menos fugir. Opa, olha. Ah, não. Achei que ia ser outro panda. Nossa, aquela vaca se camuflou com um panda. E eu achando que fosse um panda, mas não é um panda. É apenas uma vaca fingindo que é um panda, mas não é um panda de verdade. É uma... Se fosse um panda, seria um híbrido de panda com vaca. E vira... Panvaca? Não sei. Ele tá afogado. Ui, um outro afogado por aí, que ó, dessa vez é um de tridente. Aquele de tridente é muito forte. Eu tenho que tomar muito cuidado com ele. Você tem um tridente mesmo? Não, não. Sim, sim, tem sim. Cuidado. Cuidado, cuidado. Eu sei muito bem que ele tá meio brabo. Eu sei muito bem que ele tá meio brabo. Já sei. Vou precisar fazer esses dois aqui brigarem. Deixa eu ver. Tem chance de fazer esses dois aqui brigarem. Ui, não. Ui, não. Foge, foge, foge. Corre. Meu Deus do céu, que perigo. Deixa esse bicho pra lá. Olha esse filho da mãe, ele quer tentar me dar um tiro. Tá, vou bater nele aqui. Toma, cara, corre! Olha que burro! Agora! Agora, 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 toma! Aí, ah, mas ele não dropou o tridente, ah. Mas ele dropou a coxinha, acho, que é uma coisa boa. Que foi, tá triste do seu amigo morrendo. Toma, cara, cotinho. Ok, vamos dar uma caçada com esses peixes aqui, ó. Vem cá, vem cá. Ô, oh, vem cá, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Por que será que é peixe tão difícil de pegar aqui? Toma! Aí, vem. Aí, agora só pegar o osso e o corpo dele e ir atrás dos outros peixes por aqui. Ok, agora vamos pegar aqui alguma coisa aqui. Que como a minha melancia aqui, as outras ainda não criaram nenhuma melancia. Ok. Com esse osso desse peixe, acho que vai servir pra eu fazer isso aqui, ó. Né? Isto. Pra eu fazer as canas de açúcar. Vem aqui, cresce. Aí. Aê! Agora só posso colocar aqui pra expandir, né? Prontinho. Não, peraí, quase pronto. Prontinho, agora só apenas a gente tentar remover essa árvore daqui, ó. Essa árvore grandona da selva, né? É, fazer escadinha não é uma coisa muito fácil. E ainda tem alguns afogados ali escondidos. Ok, vamos dar uma subida por aqui, ó. Vamos fazer tipo uma escadinha. Bem, sabendo que na selva é um lugar bem difícil, é um dos únicos lugares bem difíceis de construir uma casa completamente. É, todo mundo já sabe que os biomas da selva são os únicos biomas do jogo, que são bem difíceis de a gente fazer casa, por causa que tem muita vegetação, muitas árvores, muitas folhas pra gente tentar tirar com a espada ou com a tosquedeira e às vezes acaba até quebrando e a gente precisa usar a mão pra tirar todas as árvores. Então, a coisa mais melhor é que as árvores dessas aqui, elas são... Em cima delas, já sabemos que ela tem uma cabeça um pouco mais planinha, né? As folhas delas um pouco mais planas. Então, isso quer dizer que nessas folhas planas delas, vai fazer uma casa na árvore. É? Então, a coisa mais legal mesmo é construir casa nas árvores, em cima dessas árvores das selvas. De vez em tentar querer destruí-las pra meio que construir uma casa bem legal. Mas o mais legal é construir mesmo é uma casa da árvore. Também, quem não já fez uma casa na árvore? Sabendo que quando eu já tinha jogado Minecraft, né, pela primeira vez, na versão 1.12, no ano 2015, completamente eu consegui meio... No ano 2015, eu consegui meio que construir uma casa, completamente. Não podia tirar isso aqui. Por causa que é uma escadinha. Eu tenho que construir essa escadinha. Tá bom, agora vamos ver. Tá bom, nessa, eu vou me agachar agora, por causa que eu tenho certeza que eu vou cair e mais ou menos morrer. Ou ser morto pelos monstros, que completamente já tá começando a anoitecer, né? Exatamente. Ah, não, meu machado vai quebrar agora.
Por favor, machadinho. Aguenta. Aguenta aí, machadinho. Tem que aguentar. Aí. Chegamos na parte dessa aqui, ó. Ah, droga. É que pena. Mas vamos fazer aqui umas coisinhas aqui, ó. Sempre tem alguns truques escondidos. Sempre truques escondidos, como... fazer uma outra crafting table. Fazer uma outra mesa de coisas aqui. Fazer gravetos. E por último, colocar a crafting table aqui. E finalmente fazer aqui alguns machados de madeira. Agora vamos só tentar fazer machados de madeira, né? Aí, ó. Uhum, perfeito. Agora só tentar retirar essa aqui, né? E agora começar só a remover as madeiras que faltou. Ok, já anoiteceu, já tá aparecendo mobs, né? Tipo monstros. Mas mesmo assim, vamos retirar tudo aqui. Olha que legal essa versão, essa aqui. Mas eu não tenho tempo de ver agora. Agora tenho tempo mesmo de retirar madeira. Ok, vamos retirando todas as madeiras daqui, ó. E as folhas eu acho que estão desaparecendo. Isso quer dizer que... Isso quer dizer, né? O único problema é que eu tenho medo de ser acertado por um... por um afogado com tridente. Que eu tenho certeza que vai aparecer algum... com... ah, não, os afogados me detectaram! Tá bom, agora só pensa em me defender. Estão subindo pra cá, né? Sim, sim, estão subindo. Então bate, bate, bate. Toma! Um caiu. Outro caiu. Calma, calma. Opa, opa, opa. Vamos lá, empurra ele. Não! Ui, meu soco, quase caí. Ui, por que esses afogados sempre gostam de caçar de noite? Toma, cara. Ui. Viu? Machado na cabeça. Ai, não. Só aqueles bichos de novo. Pula na água. Ai, cadê eles? São daqueles fentons. Ó, o fantasma. Corre. Ah, corre pra casa, corre pra casa, corre pra casa, corre pra casa. Ué, cadê o pandinha? Ah, meu pandinha tá lá embaixo. Não, volta aqui. Volta aqui, você não pode sair. E aí embaixo não, esse é um lugar restrito para animais. Não, volta aqui. Vamos voltar lá pra cima. Vamos lá pra cima. Eu sei que você quer vir aqui embaixo, mas esse lugar aqui é perigoso. Então, vamos voltar lá pra cima. Lá em cima é mais seguro pra você. E ponto, acabou. Ok, eu acho que vou precisar fazer uma cerca pra prender esse pandinha, cara. Senão ele vai meio que, sei lá, fazer algumas coisas por aqui. E eu ainda não sei onde eu vou deixar essa crafting table. Mas eu acho que vou deixar lá em cima mesmo, essa segunda crafting table. Ok. Não pode enrolar. Não pode rolar agora. Vamos lá, temos que subir lá pra cima. Ai, se tivesse algum comerciante por perto, por aqui, spawnando. Come on. Vamos, osso panda. Você tem que... não pode rolar. Não pode rolar pelas escadas. Lembra que as escadas são seus inimigos. Não pode rolar agora. Por causa que você tá muito... tem moço. What the fuck foi isso? Mas o que foi isso? Parece que ele tava esperando. Muito esquisito. Ok, vamos lá. Estamos quase chegando em cima. Ou será que eu deveria ter traído ele com um bambu? Ah, o único problema é que anoiteceu, então não vai dar pra eu ir lá fora buscar bambu pra esse pandinha. Não, aí não, aí não. Aí não. Oh, não! Não, não! Seu nenezinho teimoso do caralho. Então, vamos colocar aqui, ó. Vamos lá, suba. Suba, estamos quase chegando nos degraus. O meu pequeno papagaio não sabe que tem algum zumbi por perto, então eu tenho que ficar preparado pra me defender-me. E me preparar pra caçar alguns animais, né? Por causa que eu vou precisar caçar alguns bichos pra eu me alimentar-me. Vamos, suba. Ah, ele detectou também um creeper. Vamos lá. Aí, chegamos. Agora vamos fazer uma coisinha, rapidinho. Já tem um bambu aqui na minha mão. Aqui, ó, bambuzinho. Bambuzinho. Tu não vai ganhar esse bambuzinho até me se comportar. Aqui, vamos fazer aqui umas cercazinhas aqui, ó. E também fazer um desses aqui também, né? E aí, vamos fazer aqui as cerquinhas aí, pronto. Já é o suficiente. Onde ele foi? Ah, ele tá aqui. Tá bom, meu amigo papagaiozinho. Dá licença um pouquinho. Rapidinho, ok. Tá bom. Agora só apenas eu atrair ele pra cá. Isso, rola pra lá. E agora só penso eu pegar aqui e deixar aqui. Pronto, tá o seu bambuzinho aqui, meu amiguinho. Vamos aumentar um pouquinho esse lugar aqui pra ele ficar
bem mais aconchegante, né? Por causa que, sabendo, né, pandas precisam de alguns lugares bem mais espaçosos. Então, ficou meio esquisito ele crescendo, mas... É, ainda bem que ele cresceu, né? Ok, vamos aumentando esse lugar aqui. Uhum. Para ele ficar bem mais aconchegante. Bem mais segurinho. Agora só para nós colocar esses dois últimos itens aqui agora. No draw. Espera só um segundo. Aí, ó. Prontinho, bem aconchegante, bem bonitinho. Bonito, né? Olha só, só. Agora sim. Aham, perfeito. Agora sim que ele parece estar meio mais acostumado, né? Agora vamos precisar dessa comida, né? Como isso aqui, guardar essa concha de Nautilus. Guardar essa restou de pedrinha, essa aqui, né? Riscando isso aqui também. E finalmente começar a meio que pegar isso aqui, colocar aqui dentro. E começar a colocar um pack de madeira aqui dentro. Aí, ó. Agora só vamos colocar o resto como esse aqui. Agora só vamos guardar essas madeirinhas aqui, ó, dentro. E isso agora apenas só deixar esse kitchen table bem aqui. E pronto. Ó, olha só que bonitinho ele aí, ó. Pô. É, parece que o lugar esse aqui tá um pouco mais calmo, né? Não tem nenhum afogado vindo atrapalhar, né? Perfeito. Ok, vamos continuando retirando todas as madeiras que estavam por aqui, né? Opa, eu não tinha feito uma escadinha por aqui? Ah, qual é? Então vamos fazer, vamos primeiramente retirar alguma madeira lá pra cima. Aí, peraí, assim, vamos lá. Opa, mas faltou uma madeira ali. Peraí, volta, volta, volta. Então vamos fazer da moda antiga. Fazendo assim, ó. Piu, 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 piu. What the fuck? De onde ele me levou dano? De onde eu levei esse miserável dano? Não sei, parece uma coisa bem misteriosa e bem estranha. Ué, o que eu li na água? Ah não, isso é uma daquelas coisinhas lá de coisa. Ah, você né, você ama aqueles caras lá, né? Toma. Gostou, não gostaram, gostando de me perseguir? Ah, toma na cara, seu pendejo, seu puto, seu pinche putão. Agora vamos continuar dando uma retirada aqui em madeiras. Vamos lá, retirando, retirando madeira, retirando, retirando madeira, retirando, retirando madeira. Aí, agora só pensa com o fã. Perfeito. Prontinho. Primeira árvore grandona sendo derrubada. Agora só pensa, vamos dar uma retirada por aqui, nessas coisinhas aqui. E bem, eu tava planejando fazer uma coisa. Tipo, se eu encontrar uma espécie de coisa chamada... É, coisa de criar monstros. Eu tava planejando tentar fazer uma espécie de farm. Isso mesmo. Uma farm de monstros. Tipo... Onde é uma coisa perfeita. Onde posso conseguir bastante XP e... bastante XP pra gente conseguir fazer um monte de coisas. Ok, vamos fazendo aqui algumas coisinhas aqui, ó. Aê. Agora vamos puxando. Aê. Agora só agora sim. Agora pode. Agora minha planta de cana vai se multiplicar instantaneamente. Bom. Enquanto isso, eu vou transformar tudo isso aqui em madeira. E também transformar em gravetos também. Por causa que, ó, graveto é uma coisa muito boa de conseguir, né? Muito bom. Ok, agora vamos só jogar fora apenas esse principal item aqui, ó. Pronto. Não, não, não jogar, não jogar fora, não jogar fora. Esse item de semente vai ser bem. Então vamos caçar esse peixe aqui. Toma, cacei mais um desses aqui. Obviamente o nosso amigo pandinha esse vai precisar de mais um pouco de alimento. Também, né, pandas precisam comer bastante, hein. Aqui, ó, sutoque de alimento. Só um minutinho, meu amiguinho. Tá bom. Eu vou te dropar aqui, nada mais ou menos que um desses aqui, ó. Vai. Pega. Olha só que lindinho, cara. Maravilhoso ver ele aqui, ó. Olha só como ele come. É incrível. Bem incrível. Agora vamos deixar bastante. Vamos deixar bastante bambu aqui pra ele aqui, ó. Pra ele se continuar se alimentando. Pra ele continuar vivendo bastante. E continuar se
Então esse foi o mais forte. Bom, eu acho que vou precisar ir atrás de mais pack de madeira, eu acho, né? É, provavelmente eu acho que vou precisar muito fazer mais um outro pack de madeira. Ok, eu acho que já tá na hora de eu evacuar esses carvões aqui e começar a fazer uma fogueira, né? Também, fogueira já é uma coisa que eu podia ter feito desde o início do nosso primeiro episódio. Pronto. Pronto, é aqui onde vai ficar a nossa grande churrasqueira de controle remoto. Aí, é onde vai ficar tudo lá, comida e outras coisas do tipo, porém. E agora vamos fabricar uma nova arma. E essa nova arma é dessa vez uma espada de pedra. Pronto. Ok, vamos pegar aqui, ó. É, eu acho que vai ser apenas 3, deixa eu ver aqui. 2x2, 4. 2x2, 6, pronto. Acho que eu vou fazer 6, 3 picaretas. Peraí, 3 espadas, na verdade. 1, 2, 3. Aí, ó, 3 espadas de pedra. Agora sim, né? Aí, ó, nosso pequeno amigo panda, que vai se chamar de Pau. Será que tem um fio? Não, completamente eu não fui caçar aranha. Depois, na próxima noite, acho que depois eu planejo caçar aranha. Olha só, meus peixes ficaram prontinhos, né? Perfeito. E agora só apenas só pegar minhas melancias aqui. E agora vamos fazer o quê? Oh, sim, vamos despedir o episódio de hoje aqui. Isso mesmo, é uma das coisas que vamos fazer hoje. Despedir o episódio de hoje aqui. Então, pessoal, acho que hoje vamos despedir esse episódio de hoje aqui junto com o meu amiguinho Jorginho Green e também junto com o meu pandinha Paul. E completamente hoje vamos despedir esse episódio de hoje aqui, então. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar seu like, não se esqueça de clicar no botão de se inscrever, não se esqueça de clicar no sininho de configurações pra não perder nenhum de meu. E também não se esqueça de clicar no sininho de configurações pra... E também não se esquece também de ir no canal do meu primo Gustavo DC, do meu amigo Tamiku, do meu amigo Jorge Gameplays, do meu amigo Kai Animation, que esses três canais estarão embaixo da descrição. Já o Tamiku tá demorando demais, ainda continua demorando demais pra fazer vídeos. E eu já estou escutando um afogado atrás de mim, não é? Mas já logo, logo vou matá-lo. Então até mais, gente, até o próximo vídeo de Minecraft. Adeus! Ou melhor, Minecraft Mod Hardcore Mod. Adeus!